pessoal, tudo bem com vocês, pessoal? Pessoal, eu vou cortar uma lenhazinha ali pra fazer uma fogueira. Hoje é dia de fogueira, amanheceu um dia de sol, né? É bom de fazer a fogueira. Consigo botar esse aqui. Duro. Ufa. Pega outra tora mais tem ali. É coisa, não é fácil. Fazer assim.
depois eu mostro mais aí, beleza, pessoal? Pois é, pessoal, já tá pronta a fogueira aqui, ó. Cobri. Por causa dali a chuva. Não sei se à noite vai chover aqui, mas tem cara que vai passar a noite chovendo. Tá chovendo por ali adentro. Até agora não choveu aqui não. Aí, de acordo com que ela vai queimando, a gente vai colocando mais lenha à noite. E colocar muito alto, ela cai. Tem um milho já para assar lá para a noite, onde tiver bastante brasa aí, a gente assa o milho. Tá vindo chuva ali, hein? Olha lá a chuva. Bastante chuva. E aqui o Roberto deu uma limpada aqui nessa seca aqui era só maracujá aqui. Tava morto já, seco. Aqui os estados estão agora mais sequinha, não tem bastante lama, muita lama como tinha não. Aqui é uma macaxeirazinha que eu plantei aqui na época do... Faz tempo aí, tava... A areia só tava úmida, né? Pegou, aí nasceu, né? Vai tá vindo chuva. Essa jaca ali eu não aguentei comer toda também. Vou jogar o resto dos boi ali comer, né? Tem aquela lá que o Roberto deixou aí e não veio buscar. E ali tá tudo plantado já ali. Falta pouco lá embaixo depois do pé de manga. Mas é isso aí, pessoal, o vídeo foi esse. Se vocês gostarem do vídeo, se inscreva no canal, comente, compartilhe, ative o sininho das notificações e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal. Pronto, pessoal, tá aí, ó, uma fogueirinha aqui, ó. À noite a gente põe fogo nela. Hoje é dia de fogueira, se não chover à noite, né? Tá um tempo nublado ali. Apesar que ontem tava assim também, mas não choveu não. Aqui eu também já fui lá embaixo na rainha, comprei um milho. Aí tem mais lenha lá. De acordo com o que for queimando, a gente vai colocando mais lenha. Porque se fizer ela muito alta, ela cai quando tiver queimando.
Aí vai desmoronar. Tem que fazer ela assim. Aí de acordo com o que ela for queimando, a gente vai colocando mais lenha. Tá, a lenha tá meio molhada. Que foi esse tempo todo aí, né, tomando chuva. Mas eu acho que ela pega. Vou tacar fogo nela de noite. Aí vai ficar muito bom. Essa tora velha aqui de madeira eu não vou colocar não, que ela tá podre aí, tá muito molhada. Vou mostrar daqui de longe para ver como é que vai ficar. Ela tá reto com a porta, né? Acho que ela ficou certinho com a porta. Depois eu mostro mais, pessoal.